Thiago Manuel. Praticamente o Kendi faz o mesmo trabalho que fazia o Wesley Natan, rigorosamente. Olha que boa bola para o Elber, ele tocou para o gol! Espetacular o jogador da Chapecoense. E essa bola vai entrar ou não vai entrar? Não entra, não entra porque o Iago chegou primeiro. Tirou de novo o Manuel, joga no meio com o Alex, tenta limpar a jogada. Tem três jogadores da Chapecoense no meio, marcando ele. Fez o giro, estava muito marcado, perdeu a bola. Alex com ela, abre bem com o Elber. Tem Ramon Ávila pedindo, ele joga no Ramon Ávila. Dominou, colocou na frente, tocou por cima para fazer um golaço. Ele conseguiu tirar, Caicedo também. Boa bola ali para o Hudson. Olha o Alex, ganhou a jogada. Subia lá também o Muyu. Bola ficou para o Alex. Escapando do primeiro ali, o Cruzeiro vai fazer a transição agora. Tá aí o Alex.